Que praia é hoje? Estava bem confiante, consegui fazer uma boa largada, pulei para segundo lugar e vim num ritmo bom. Consegui imprimir o ritmo que o Mathieu não estava abrindo e ia tentar manter até o final. E consegui abrir um pouquinho no Perluigi também. Depois, mais para o meio da corrida, ele conseguiu me buscar, me passar e foi baixando o freio. Teve o final da reta, não consegui frear no ponto certo, então acabei passando errado e isso prejudicou a corrida. Mas estamos aí, a equipe está acertando a moto 100%, vamos tentar melhorar o freio para a próxima e vamos ver o que vai dar. Tivemos um problema que ainda não conseguimos apurar. Arrancamos bem. Eu na primeira curva não me coloquei muito bem porque falhei um pouco a travagem, então coloquei-me na parte de fora e aí perdi bastante tempo porque não dava para acelerar, que a pista estava muito suja. Mas o principal problema da corrida foi que o nosso controle de tração, por qualquer razão, estava muito interventivo. Eu fui mudando os mapas até que cheguei a um ponto que, passado 5, 6 voltas, tive que desligar completamente o controle de tração. Só que perdi muito tempo e muita confiança também, perdi talvez uns 3, 4 segundos até desligar completamente o controle de tração e a partir daí fazer a corrida sem controle de tração, mas pelo menos fazer a corrida no ritmo que nós esperaríamos, que era no segundo 26. A partir daí, a segunda metade da corrida foi boa, foi rápida para mim, comecei a fazer os mesmos tempos que na ponta, até aproximando um pouquinho, e na última volta tentei forçar um pouco mais para chegar perto do Luciano e fazer um ataque à terceira colocação, mas acabei por exagerar aqui na primeira curva e saí fora, acabando na quarta posição, que é para nós desapontante, depois todo um trabalho de um fim de semana que correu francamente bem, tirando este problema na primeira parte da corrida. Passa a bandeira verde, procedimento de luzes. Lá vão eles! Fiz uma boa largada, fiquei atrás de Mathieu, tentei ir bem perto dele, aí Wesley vinha mais rápido, me ultrapassou, Pierluigi também, aí tentei seguir o ritmo dele. Fazia tempo que não pilotava na BMW, aí eu cansei um pouco na metade da corrida, igual assim tentei manter a diferença, que eles não abram mais vantagem e bom, depois Wesley errou em minha frente e aí fui terceiro e tentei manter a diferença, aunque sabia que ele estava chegando, tentei de aguentar na última volta para fazer o pódio. E agora a intenção da equipe é manter você como piloto até o final do ano, qual é a pretensão agora da equipe e você também de voltar ao Moto 1000 e poder fazer até o final da temporada? Sim, o que eu quero é voltar para aqui para a MotoGP, se você pode seguir correndo até fim de ano, lo voy a hacer y bom, tentar treinar más para la próxima, para pilotar a BM se necesita mucho estado físico. We'll be right back.
Luigi é perigo quando encosta na briga pela liderança, César. É, a gente viu o erro do Mathieu ali, que você falou, se atrapalhou o retardatário. O Mathieu acabou perdendo o ponto de frenagem, foi na sujeira, tirou totalmente a mão e esse 1,6 segundo que ele tinha de vantagem ao Diego Pierluigi já acabou, né? Já encostou e agora o Diego Pierluigi já pensa em até buscar essa vitória nessa quarta etapa do MotoGP. Sim, na verdade que sim, a corrida foi boa demais. Minha largada foi ruim demais também, tive que remontar, eu fiquei a 3,5 de Mathieu, tive que remontar muitos segundos, desgastei muito meu físico, meus pneus, mas quando cheguei dele, ele também errou, erramos os dois, a pista estava quente demais, escorregava muito as motos, mas acho que a corrida podia fazer para qualquer um dos dois, foi para ele, na verdade, felicito dele, foi... Eu fico feliz, não? Porque é um segundo posto que serve para o campeonato. Eu deixei tudo na pista, assim que fico muito feliz por mim e por minha equipe. Aquela última ultrapassagem, na verdade, ninguém esperava, né? Você ainda tentou sair mais forte para tentar, na linha de chegada, uma pequena diferença de 0,003 de segundo, quase que ainda deu para vencer. Sim, sim, ninguém esperava, eu tampouco esperava sobre ultrapassagem aí, mas boa por ele, não? Ele preparou a maniobra, a curva ontem, assim que, como falei ontem, parabéns para ele e a trabalhar para a próxima corrida. E as Kawasaki tiveram um problema, né? Nos treinos não foi tão rápida como foi na corrida. Acabou se surpreendendo as Kawasaki na corrida. Sim, sim. Para acertar a Kawasaki aqui em Campo Grande, houve muito trabalho, tanto a minha como a de Wesley. Na corrida foi melhor, mas assim todas as BMW, as Honda, estavam numa pista melhor para eles. Agora voltamos a Curitiba, onde eu sou rápido aí, assim que vamos tentar descontar para o campeonato. Vão lá para fora do traçado. Trazem muita sujeira nos pneus. Olha como encostou o francês ali, vai tentar por dentro! Uma belíssima manobra do Mathieu Lucianard! Colocou por dentro no trecho lento da pista! Fatura a primeira posição, vem para ficar feliz debaixo do capacete! Com um verdadeiro show de pilotagem! Mathieu Lucianard, campeão de 2014 da principal categoria GP1000 e agora venceu todas, Mathieu, nesse ano 2015 na categoria GP, na principal categoria, e uma belíssima disputa do começo ao fim, chegou a abrir uma diferença, no final foi brigando ali com o Diego Pierluigi pela vitória e foi um show, uma grande emoção, a última curva, o que vocês fizeram, os dois pilotos ali na última curva, se ultrapassando num lugar que ninguém imaginava. É, isso mesmo. Mas é porque, bom, eu imaginei que Goiânia foi um fim de semana top para mim, última etapa. E infelizmente o Pierluigi consegui seguir eu. E ele me passou e não consegui passar ele de novo. Então essa corrida foi igual. Ele não era muito bem nos treinos e na hora da corrida ele era aqui. Então eu falei, essa corrida, se ele me passa, vou dar tudo para chegar primeiro. E consegui passar numa curva que ninguém pensava que passou aqui, mas tá bom, foi uma corrida top, acho que foi um espetáculo muito, muito bom para as pessoas daqui. E vou voltar para casa com mais pontos e agora vou tentar também de novo fazer o melhor que possível nos treinos, classificatório, para tentar ganhar outras corridas e tentar ser campeão de novo nesse ano 2015.
Queria que você falasse do acidente que você teve uma semana atrás, que você acabou correndo com pontos na canela, está até agora o ponto na canela. Queria que você falasse o que aconteceu e durante o final de semana se isso te incomodou nos treinos e na corrida. É, sim, mas eu estava fazendo brincadeira com os filhos de meu amigo. Estava no jardim e ele me deu um chute, estava correndo atrás dele e peguei umas negócios de fera na canela. Abriu, tem 9 pontos de sutura e me atrapalhou só nos primeiros treinos. Depois disso, foi um pouco menos dolorido. Mas tá bom, agora vou para a próxima etapa, não vai atrapalhar nada e vou tentar chegar lá com determinação, com todo o tempo e vou tentar ganhar na próxima etapa. Você, durante a corrida, você pensou em ultrapassar ele na última curva ou você pensou em ter, de repente, fazer a ultrapassagem um pouco antes, no final da reta oposta? E aí, quando você vê a última curva, falou, não tem jeito, ou vai ter que ser aqui? Foi essa a sua intenção? Eu queria que você falasse um pouco sobre isso. É, quando eu passei lá com ele na reta, eu vi a placa última volta. Pensei que faltava só 2 voltas. Então falei, tem que fazer nessa volta. Infelizmente não consegui passar ele na reta posta. E eu falei, bom, vou tentar achar uma solução para passar ele. E ele era um pouco lá na fim do circuito. E consegui passar numa lugar que falei, bom, eu tenho que passar aqui, porque é a última curva, então. Eu dei tudo e eu falei, vamos lá no muro, vamos na grama, nos nois, ou não tem jeito. E consegui passar e consegui ganhar essa etapa. Mas foi... O Peluge é um piloto de corrida, eu também. Então acho que vamos ter outras coisas assim entre nós dois. E o Praia também foi bom, mas infelizmente eu falei com ele, ele me falou que tinha problema de traction control, tudo. Mas é bom assim, eu pensei que, tipo Goiânia, eu pensei que era muito bem nos treinos, tinha vantagem da frente de todo mundo e na hora da corrida é... Todo mundo tá junto, então tá bom, é bom por isso, porque fazer uma corrida sozinho é melhor fazer uma boa briga e assim, é melhor para esse campeonato, que é um campeonato bom, e vamos fazer igual nas próximas etapas. Olha como encostou o francês ali, vai tentar por dentro! Uma belíssima manobra do Mathieu Lucianat. Colocou por dentro no trecho lento da pista. Fatura a primeira posição. Vem para ficar feliz debaixo do capacete. Com um verdadeiro show de pilotagem.